Num dia, você tá andando de skate pela galáxia. No outro, você é substituída por um canguru. O que um canguru carrega de tão importante pra ter que andar com uma bolsa no corpo? Filhos? Em Júpiter, nós fazíamos um minuto de silêncio em momentos difíceis. Alegria, alegria, hoje é um grande dia. Quem tá no clima, joga o braço pra cima. Hey! Tava com medo de alguém assoprar antes de mim. Onde é que vocês estavam? A Electra anunciou o fim de Stormcrow. O quê? Hoje é o pior dia da minha vida. Quem corta o primeiro pedaço do bolo? Você não entendeu qual é o nosso fim? Você me disse que suco de maracujá calma! Eu pareço calma pra você? É impossível Cangurois fazer sucesso! É você, todos nós, Cangurois, Cangurois! O pulpo norte é o que resta, um chute bem forte, salva a floresta! Eu acho que eu preciso de mais suco de maracujá. É você, todos nós... Sabe o que a gente precisa fazer? Um bolo maior. Vem. Eu também já sei o que fazer. A gente tem que provar pra Electra que todo mundo gosta de Stormcrow. Fazendo uma apresentação de aviões com um faixa gigante de Stormcrow? É, eu tinha pensado em um abaixo-assinado. Oi, produção. A gente já tem 13 Nossa. Mil assinaturas. Foram milhões de assinaturas em minutos. Muito impressionante. A sobrancelha dele é assim mesmo? Você não pode deletar um jogo com milhões de fãs. É tipo acabar com pastel na feira. Você tá comparando a gente com pastel? Eu sinto muito. Eu sei que Stormcrow é um jogo muito querido, mas eu fiz um acordo. Não tem como voltar atrás. É o nosso game over. Eu ainda nem entendi por que gêmeos se vestem iguais. Eu vou sentir saudades daqui. A gente ainda pode tentar uma última coisa. Não me venha com abaixo-assinado de novo. Chegou a hora de contar a verdade. Vocês precisam falar pra Electra que vieram de Stormcrow. Mas nossa regra número um aqui na Terra é esconder esse segredo. Vocês têm ideia melhor?